Fala, internautas, conectados na tela do Arena Esportes. A partir de agora, vamos juntos para a grande final da Copa Totó 2024. De um lado, Melancia, de Jardim São Paulo. Primeiro ano na competição, já chega à final. O time está invicto, com 4 vitórias e 1 empate. 10 gols marcados e 2 sofridos. Tem o melhor ataque e a melhor defesa. E tem o artilheiro, Paulinho Balada, com 4 gols. O seu adversário, o Churreal, é aqui do Pacheco. Tenta o seu segundo título. Foi campeão em 2019 e vice em 2022. O time tem 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Fez 6 gols e tomou 4 e busca o seu segundo título. Vamos conferir a partir de agora na tela do Arena Esportes, porque aqui todo mundo vê. Vamos conferir como vem as equipes para a grande final, começando com o time de Jardim São Paulo, o Melancia. 1, Dom. 2, Lipe. 3, Pascoal. 4, Lugano. 6, Rafinha. 14, Cleicinho. 7, Amauri. 20, Léo Dupina. 10, Fabrício. 9, Paulo Roque. 17, Paulinho Balada. No banco, 12, Raider. 27, Guilherme. 22, Dedé. 26, Tubarão. 15, Breninho. 21, Cajá. 24, Mikael. 19, Cadoca. 13, Apagão. 18, Dieguinho. 11, Tiaguinho. 5, Bi. 23, Biel. 16, Cassiano. É o time do técnico Léo. Agora conferindo o time do Pacheco, o Churreal. 1, Dodô. 15, Webton. 70, Rafael. 25, Laba. 26, Fernandinho. 63, Cal. 50, Biteco. 69, Mênio. 10, Ceará. 87, Everton. 99, Paulista. No banco, 13, Nono. 42, Vanderlei. 30, Diogo. 62, Galinha. 60, Eliazar. 47, Sapo. 45, Sapinho. 90, Felipe. 48, Eric Sapo. 83, Caio César. 78, Henrique. 38, Thiago Almeida. 54, Benedict. É o time do técnico Ralf. Quase tudo pronto, a bola vai rolar aqui na grande final da Copa Totó 2024. À nossa esquerda, o time do Churreal, do Pacheco, contra o time do Melancia, lá do bairro de Jardim São Paulo. À nossa direita, o árbitro da partida, o Alexandre Ramalho. Nos últimos ajustes, o assistente 1 aqui correndo próximo a gente é o Max Aurélio, Aureliano. E o árbitro 2, o assistente número 2, é o Wellington Batista, o árbitro assistente número 2. Últimos ajustes, a bola vai rolar aqui no campo do 10 de novembro, no bairro do Totó. O time do Melancia chega invicto para essa grande final. São 4 vitórias e 1 empate. E o time do Churreal chega com 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Apita Alexandre Ramalho, tem bola rolando na grande final da Copa Totó. Agora o show é de vocês, a emoção é nossa. Bola fica com o time do Melancia. Léo Dupina domina a categoria para elevação para Paulo Roque. De cabeça para Paulinho Balada. Tenta a devolução, chega tirando a defesa do Churreal. Ela vai caindo aqui na direita. Lá vai Rafinha. Rafinha toca para Amauri. Amauri tentou a devolução, tirou a defesa. Bate e rebate, ela fica na entrada da área. Sobra com o time do Melancia, vai trabalhando. Bola para Paulinho Balada, girou, rolou para Paulo Roque. Chega a marcação por baixo e tira. Sobra com o Paulista. Paulista faz o giro, bolão do Paulista. Vai com ela avançando o time do Churreal, tenta a jogada. Bola atrás, trabalhando, comecinho de jogo. É a grande final na tela do Arena Esportes. Trabalha a equipe do Churreal, tenta ganhar a marcação.
traz a bola ali pra dentro. Chegou bem ali Léo do Pina, rouba a bola, ganha Léo do Pina. No meio pra Paulinho Balada, círculo central, dominou, rolou, devolveu, bola pra Léo do Pina. Léo do Pina, ultrapassagem de Paulinho Balada, a bola é pra ele. Dominou, se atrapalhou, ainda fica com ela. Léo do Pina, ficou no chão, a bola sobra ali para Amauri. Léo do Pina tá atrás pedindo bola. Tira a defesa, tirou o Ceará. Ela vai sobrando com o Paulista, Paulista, no pé de ferro com o Ceará. Falta em cima do Paulista, né? Primeira falta em cima do Paulista, camisa número 99. Paulista entrou no lugar do Henrique, né? Nos últimos segundos ali, antes de dar a bola rolar. Vai lá para bater a falta. Laba vai bater falta lá pro interior da grande área. Cruzamento, não tem ninguém. Sai do gol, segura o goleiro Dom, o goleiro do Melancia. Tá com ela, Dom. Joga a bola lá pro campo de ataque. Sobe, toca a defesa. Ela vai sobrando com a equipe do Churrel. Boa subida lá do Laba. Bola vai sobrando com o time do Churrel. Calcanhar, bom lance. Mênio tenta, não consegue dominar. Sobra na defesa. E chega tirando ali o Lugano. Ela vai sobrando com a equipe do Churrel. Brigou, ficou no chão. É falta. Falta do Amauri. Falta pro time do Churrel. Comecinho de jogo, são 2 minutos e meio. Alta vai bater. Ceará autoriza Alexandre Ramalho. Vem bola na área, concentração do Ceará. Cruzamento, pingada na pequena área. Tira Lugano, gol. O juiz escorregou ali na entrada da área. O Alexandre Ramalho deu uma escorregada ali. O árbitro segue o jogo. É falta pro Melancia. Já bate Lugano, Lugano deixa a bola aqui pra centro de jogo de Rafinha. Rafinha domina, tenta o lançamento. Toca de cabeça pra trás. Ali o camisa 63 do time do Churreal. É o Cal, né, que tocou e o goleiro segurou, o goleiro Dodô. Sai jogando. Segura lá, Fernandinho. Marcação em cima dele. A bola acabou pegando o jogador Melancia, é só lateral. Cobrança do Fernandinho. Arremessa para Mênio. Mênio domina, categoria, bota no chão, prendeu, saiu da marcação, segura. Rola para Everton. Por baixo foi desarmado e desce a equipe do Melancia. Bola para Rafinha. Rafinha deixou a bola no meio. Paulo Roque briga. Falta anterior, disse Alexandre Ramalho. Falta em cima do Rafinha. Em cima do lance, aponta o árbitro. Vai para a bola Léo do Pina. Tá todos os holofotes pro Léo do Pina. Autoriza o árbitro. Vai de pé direito Léo do Pina. Concentração, respira, vai pra bola, bateu! Defesaça de Dodô! Rebota do Melancia, bola na pequena área, corta a defesa! Confere no replay a curva que a bola tomou, grande defesa do Dodô! Um grande batedor contra um grande goleiro do futebol de Várzea. Defesaça de Dodô. Vem o Melancia, bola na pequena área, tira a defesa. Sobra a bola ainda com o Melancia. Cruzamento! Ela foi tocada pela defesa, escanteio. Pressiona o Melancia. Tá todo mundo se mexendo na pequena área. O toque vai entrar! Olha lá! É gol! Aqui na primeira trave, na pequena área. Dodô foi na bola. E a bola acabou entrando. 6 minutos de jogo. Aparece o artilheiro do campeonato, Paulinho Balada. Tá lá na hora certa, no lugar certo. Abre o placar pro Melancia. Paulinho Balada é o nome do gol. 1-0. 1-0 no começo do jogo. E o time do Melancia sai na frente. Melancia que participa pela primeira vez da Copa Totó. Lateral bate, o time do Churrel já foi campeão em 2019, vice em 2022. É a terceira vez que o time chega na final em 5 competições, hein? Nos últimos 5 anos, terceira final do Churrel. É Ceará na cobrança. Vai pra bola, Ceará, levantamento, tira Rafinha. E ela vai saindo, né? Não vai dar pro Fabrício pegar. Lateral, posse de bola é para a equipe do Churreal. Na cobrança do Ceará. Vai deixando o Ceará. Tem que ir lá, Rafa. Vai deixando ali pro Fernandinho. Fernandinho sai lá da esquerda pra direita pra bater essa bola na área. Tem força nos braços do Fernandinho. Joga a bola na área. Tirou a defesa. Fora da área. Fica com o Léo do Pina. Léo do Pina rola pra Rafinha. Rafinha, balãozinho bonito pra cima do Rafael. É falta.
Falta, jogada bonita do Rafinha. Rafinha contra o Rafael. Falta nele. E o Fabrício também, por tabela, ficou no chão, né? Já tá de pé lá o Fabrício. Vai Lugano na cobrança. É o canal Arena Esportes bombando. Vai Lugano. Joga a bola aqui no fundo. Toca de cabeça, tira a defesa, sobra com o Ceará. Mata na caixa, bota no chão. Falta do Rafinha. Agora Rafinha no Ceará. Já bate o Ceará, rapidamente. Toca para Fernandinho. Fernandinho domina, tem Mênio à sua frente. Passe é para ele, chega um dois na marcação. Ganha a bola. Esse é o Lipe. Lipe domina, tenta fazer o giro. Em cima do Everton, falta do Everton. Tá no chão o Lipe, camisa número 2. Vai bater falta, Pascoal. Pascoal joga a bola na entrada da área. Sobe Rafael, toca de cabeça. É Ceará. Ceará contra Cleicinho. Ceará ficou no chão, falta do Cleicinho. Camisa 14 subiu ali nas costas do Ceará e cometeu falta. Já bate rápido, quer pressa o time do Churreal. Tá perdendo por 1-0, gol aos 6 minutos do Paulinho Balado, artilheiro. Vai a 5 gols da competição. Olha o toque ali do Webton, sobrou, chute pro gol do Ceará. Ficou, Paulista girou, sobrou, Mene, bateu pro gol, pra fora. Bate Dom. Ceará mata na caixa, que categoria, que dificuldade para matar na caixa o Ceará. Pena que ele não conseguiu, né, a progressão, ela saiu da lateral. Vai cobrar Rafinha, Rafinha entrega a bola para Fabrício, habilidoso. Contra a marcação de dois, ficou, sobrou, Rafinha, Rafinha para Léo do Pina, de primeira para Paulo Roque. Paulo Roque para Mauri, a Mauri tentou para Paulinho Balado, atirou a defesa. Na sequência, falta, marca o árbitro. Já bate o time do Churreal, tem pressa. Laba entrega a bola para Fernandinho. Fernandinho na frente. Tentativa, falta! A Mauri chegou por baixo cometendo falta. O Mênio tá tomando distância, parece que vai bater essa bola mais forte. É isso que ele faz. Bola passa por todo mundo. Será que vai dar? Não deu lá para dominar o Cal. É só tiro de meta para a equipe do Melancia. Vai cobrar Dom. Bate forte o goleiro do Melancia. Toca de cabeça para trás ali o Biteco. A bola vai sobrar com o Fernandinho. O Fernandinho recua. Descarrega de qualquer maneira o Laba. Ela vai tentativa para Paulista contra dois marcadores. Por último, tocou nas costas ali do Paulista, disse o Alexandre Ramalho. Posse bola para o Melancia. Bate Lipe. Lipe para Léo do Pina, de cabeça escora. Devolução é para ele. Chegou bem na marcação, tirou. Sobrou, lá vai em Paulo Roque. Por baixo, Rafael desarma. Sobra com o Mênio. Mênio faz a proteção, tenta jogar, derrou o passe. Rafinha contra Ceará. Ceará toma a bola de Rafinha na sequência. Falta do Cleicinho para cima do Ceará. E a reclamação ali do banco, dos jogadores, pra cima do árbitro, e a poeira sobe. Lá vai Ceará, bate Ceará procurando lá o Everton. Toca de cabeça Rafinha, é lateral para a equipe do Churreal. Vai na cobrança o Webton, o Webton arremessa, toca de cabeça Everton, não tem ninguém ali dentro da área, tira Lipe. Vai sobrar a bola no meio, vai daí, não bate pro gol lá o tenta o passe, tira a defesa, sobra com o Mênio. Mênio domina, dois na marcação, ficou no chão, é falta! Falta mais uma do Amauri pra cima do Mênio. E a falta vai levar perigo ao gol do Dom. Boa, Mênio! É a grande final da Copa Total 2024. 1-0 vence o Melancia. Gol do artilheiro Paulinho Balada. Vai Laba. 4 na barreira, coloca Dom. Laba, pé esquerdo, vai pra bola, bateu pra fora. Ela subiu. Passou perigosa. É tiro de meta para o Melancia. Vai bater o tiro de meta, o goleirão Dom. Mais um tiro de meta para ele. Obrigado a todos os inscritos, mais de 80 mil no canal no YouTube. Um abraço a todos. Hoje é o Leandro Dantas, JJ Silva e James Alcides. É a equipe do Arena Esportes essa grande final da Copa Total 2024. Falta, vai cobrar Fernandinho para o time do Churreal. Perde por 1-0, 15 minutos. Deixou para Laba, raspa de cabeça Ceará, tirou ali Rafinha, bola vai sobrar com Paulinho Balada, para Paulo Roque, para Léo do Pina, puxado no meio ali pelo Biteco, falta nele.
Lugano. Que bola de Lugano! É pra ali, bateu cruzado, dou dois palmas. A bola vai sobrar, afasta a defesa. Tira de qualquer maneira. Que jogada bonita do Melancia, que defesa do Dodô. A bola fica ali pelo meio, perde a bola de Melancia. Lá vem Ceará. Ceará domina, faz o giro, tira a marcação no primeiro, encosta a bola pra Fernandinho na esquerda. Lá vai Fernandinho. Dominou o Fernandinho, deixou atrás. Trabalha a bola. Lançamento. A bola vai passando. O Cal tentou a jogada lá pra Paulista. A bola vai sobrar com o goleiro Dom, que administra uns segundos preciosos. Aí o Dom sai jogando com as mãos. Boa bola pra Lipe. Lipe passou do primeiro. Habilidoso Lipe. Joga a bola pra Paulinho Balada. Corta Rafael de cabeça. Sobra a bola ali pelo meio pra Léo do Pina. Ficou no chão. Mênio ganhou. Tenta a Mauri. Roubou a bola do Mênio. A Mauri passou do primeiro. Chega rasgando Laba. E a bola vai sobrar ali pra Fernandinho. Saída de jogo do Churreal. Fernandinho dominou contra a marcação do Amauri. A Mauri queria um braço ali no rosto dele, segue o jogo, tira a defesa, e é tiro de meta, o jogo fica duro, fica falado, muita reclamação ali com o árbitro Alexandre Ramalho, o jogo fica duro nesse momento, vai cobrar tiro de meta, Dodô, bate o goleirão da equipe do Churreal. Vai caindo na intermediária, sobe bem o Pascoal. A bola sobra com o Paulinho Balada. Deixa a bola na contramão para Rafinha. Rafinha traz para o meio. Tenta o passe, passe ali errado. O Mênio estica a perna. A Ceará para Mênio. Mênio rolou, bola para Everton. Ficou no chão. Falta no Everton. Falta no camisa 87. Perigosíssima falta para o Churreal. 1 a 0, vence o Melancia, o Churreal tenta o gol de empate, autoriza Alexandre Ramalho, vai Ceará, concentração, fixo pro gol, pra bola, bateu na barreira! Aí na sequência, o Ebiton derrubou o Léo do Pina, deu vantagem o árbitro Amauri, ligação pra Paulo Roque na esquerda, vai Paulo Roque, encara o Rafael, olhou, bola pra Fabrício, será que dá pra chegar? Deu sim, Fabrício brigou, ganhou, Fabrício domina, Lipe passou, segurou, Fabrício, cruzamento fechado demais, é só tiro de meta, Arena Esportes, todo mundo vê. Batido o tiro de meta, segura lá o Laba. Laba, zagueirão do Churreal. Joga a bola em ligação direta. Almauri subiu, tocou. A bola sobra com Cal. Cal adiantou. Lipe chegou. Cal no carrinho. Por último a tocar foi o Cal, disse o árbitro. Lateral para o Melancia. Lipe no peito do Fabrício. Devolução para o Lipe. Tenta a jogada. Mais uma vez é lateral para o Melancia. Lipe. Arremessa procurando Paulinho Balada, tirou a defesa, sobra com o Paulo Roque, para Léo do Pina, segurou, marcação em cima dele, é falta do Cal. Procurou o contato veio, experiente lá o Léo do Pina, falta nele. É Léo do Pina tomando distância, Fabrício da próxima, Fabrício jogada ensaiada, bola na área, Paulo Roque saiu cara a cara, tocou! Gol! Que jogadaça do Melancia! Todo mundo esperava a cobrança do Léo do Pina! Aí o Fabrício fez a jogada ensaiada! Rolou a bola pra dentro da área! Paulo Roque, ligadaço no jogo! Recebeu uma bola açucarada! Cara a cara com Dodô! Saiu o goleiro, ele experiente, artilheiro como é Paulo Roque! Toque pro fundo da rede! Marca de 22 minutos. Que golaço, que jogada ensaiada do Melancia. 2 a 0. O Léo mostra as suas armas. O técnico Léo e o time faz um golaço. 2 a 0. Paulo Roque é o nome do gol. É dois gols de atacantes. É Paulinho Balada e Paulo Roque. 2 a 0 com 22 minutos. O Melancia abre uma vantagem. Grande demais essa final. Vai bater lateral Lipe. Bate, toca de cabeça Fernandinho. Tenta jogar no meio ali a Mauri. Chegou em cima dele lá o Cal. Ligação para Paulinho Balada. É rápido, rápido. Ele e o Ebiton. O Ebiton chegou primeiro a jogar para lateral. É o Melancia com esses dois gols. Vai a 12 gols da competição. Tem o melhor ataque e a melhor defesa, né?
Lateral cobra ali, Paulo Roque tenta devolução, errou o passe, Ceará segura, falta do Rafinha. Mais uma para parar o contra-ataque do Churreal. Já o Churreal, antes de começar o jogo, tinham 6 gols marcados e 4 sofridos. Com esses 2 gols, empata, né? Em número de gols marcados e sofridos, 6 contra 6. Vai bater, Laba! Laba joga a bola para a entrada da área. Toque de cabeça, segura, Dom! Bom toque ali do Everton. O Dom ligado segurou na pequena área. 24 minutos e meio. Dom bate para frente com força. Vai subir, Rafael tocou. Ceará domina. Ceará prende, faz a parede, entrega atrás, Rafael. Aí Rafael dá um chutão lá pro alto, toca de cabeça bem, Pascoal. Sobra com o Léo do Pina. Léo do Pina pra Lipe. Lipe de primeira, o toque não foi bom agora do Lipe, de graça pro Laba. Laba dominando a defesa, olha pra frente e deixa a bola curta pra Fernandinho. Fernandinho no meio pra Webton, não consegue dominar bem, sobra a bola com Cal. Cal pra Webton, Webton rola a bola ali para o camisa de número 50, o Biteco. Biteco atrás pro Laba, vai apertar Paulinho Balada, rouba a bola dele. Na sequência, Léo do Pina fica com ela, tira do primeiro marcador, na jogada, por baixo, ganha o time do Churreal. Lá vai Cal, Cal pra Ceará, Ceará domina. Prendeu, todo mundo marcado, deixou curta, bola para o Webton, Webton para Paulista, bolão, Paulista domina, vem buscar jogo o atacante, opa, caneta para cima de Rafinha, calcanhar do Ceará, falta do Cleicinho, e primeiro cartão amarelo do jogo é o camisa 14 do Melancia, Cleicinho. 26 minutos é o primeiro tempo, vai Ceará, pé direito, vai pra bola, Ceará, fechada, tira a defesa, que lance, que jogada, que batida do Ceará, aí o Fernandinho vem arrepiando na defesa, joga a bola pra lateral, Lipe na cobrança, procurando lá o artilheiro, aliás, ali que tava ali agora foi o Fabrício, né? Tira a defesa, a bola pelo alto, Cleicinho toca, sobra ali com a Mauri para Léo do Pina, protegeu bem no marcador, Léo do Pina, vai para cima da marcação, Fabrício está pedindo atrás, passe para ele, devolução para Léo do Pina, chegou Laba na cobertura, bem agora o zagueiro Laba, protegeu Léo do Pina, não vai, é só tiro de meta, Arena Esportes, todo mundo vê. Dodô bate tiro de meta e deixa a bola para o Webton, lá vai o Webton. O Elbiton tenta o lançamento, deu certo. Paulista prendeu, Rafinha toca completa Lugano. Aí na defesa, Rafael na caixa, deixa a bola para Ceará. Ceará contra 2, saiu bem, habilidoso demais. Que jogada é essa, Ceará? Do terceiro, dominou, é do quarto. Driblou, lá vai Ceará, vai fazendo fila. Tenta a jogada lá, ligação direta, afasta Lugano. O Elbiton na cobrança. Deixou a bola para Cal, devolve para o Webton. Lá vai o Webton, joga a bola no fundo, tentando. Lá a jogada, Combiteco tirou a defesa. Na sequência, falta no Fabrício. E o cartão amarelo, o primeiro para o Churreal. Webton, camisa 15, pegou por trás o Fabrício. Meu irmão, é um prazer estar aí na sua live. Quebra tudo aí, água boa. Aí é nosso amigo aqui, Água Boa, tá com a gente também, tá todo mundo ligado. Ó, Rafinha, tentou fazer o giro, não houve nada. Lá vai Ceará, Ceará bate lateral, bateu no assistente, hein? A bola acabou batendo, eu acho que foi algum jogador, né? Torcedor, comissão técnica, é lateral de novo. Vai cobrar lateral o Webton. Arremessa o Webton, procurando o Paulista. Prendeu bem o Paulista, saiu da marcação. Por baixo, tira a bola. O Cleicinho, Cleicinho recebe. Que bola! Paulo Roque mata na caixa. Cal na marcação, pé de ferro, sobra, ficou no chão. O Paulo Roque... Opa, tá sentindo lá o Paulo Roque. O Cal tava na jogada. O árbitro parou o jogo, dizendo que foi involuntário, né? Na hora que o Paulo Roque caiu... O Cal tava junto e atingiu sem querer lá o Paulo Roque. O jogo tá parado, atendimento ao cara que fez o segundo gol. 2-0 vence Melancia. Lá vai Mênio. Mênio toca a bola pra Cal. Foi desarmado, ganha a bola Fabrício. Entrega pra Paulinho Balada. O cara é o artilheiro do campeonato. Fede a gol. Paulinho protege, Cal na marcação. Chegou também o Webton. 2 em cima do Balada, é falta. Foi um sanduíche de Balada agora.
E dia de sábado, uma baladinha, Jota, é bom. E o Paulinho Balada tá no clima, já fez um. Vai cobrar a falta lá o Lugano. O zagueirão da equipe do Melancia. Vai Lugano. Bateu a bola na entrada da área. Tirou a defesa do Churreal. A bola fica ali com o Cal entrega para Mênio. Mênio avança, Mênio. Tentou para Paulista, Lugano. Se antecipa e dá um chutão à frente. Dodô fica com ela. Dodô arremessa. Toca de cabeça ali o Biteco. Atrás, ficou no Jolinho. Aqui estava o Léo Fernandinho, né? Agora sim o Biteco. Tirou a defesa, sobra a bola com Laba. Laba, ele contra a marcação do Paulo Roque. Tá no chão o jogador do Melancia. É o Cleicinho, tá sentindo mais uma vez, o jogo tá parado. Já tá tudo ok lá com o Cleicinho. Bola ao chão, posse de bola para o time do Pacheco, é o Churreal. Lá vai o Ebiton, tentou a jogada, errou o passe. Rafinha, Cleicinho, falta em cima dele, falta do Paulista. Paulinho Balada fez 1-0, Paulo Roque fez 2-0. Lá vai Léo do Pina, atrás para Lugano. Lugano pelo alto. Que categoria! Agasalha a bola, Ceará! Chama de sua, recebe a falta. Tenta a ligação para Paulista. Lugano de novo, vem cortando. A defesa dos Melancia até agora muito bem no jogo. Lá vai Ceará. Arremesso lateral. Tá pedindo aqui o Biteco. Prefere para Mênio. Mênio para Paulista. Paulista pisou. Vem Rafinha, rouba a bola do Paulista. Ficou no chão Paulista. Aí o Rafinha joga a bola ali no meio. Aí de novo o Ceará. Tá abusando dessa matada na caixa o Ceará. Entrega a bola ali para Fernandinho. Fernandinho deixou. Bola para Cal. Cal, ele e Fabrício. Cal tenta sair da marcação. Chegou o Fernandinho para ajudar. Fernandinho vai levando a bola ali pro lado esquerdo. A bola bateu no Fabrício. É lateral para a equipe do Churreal. Fabrício disse que ia meter a bola na área. Vai Fernandinho. Joga a bola na área. Raspada no toque. Perde a chance o Mênio. Tava legal, né? O assistente não deu. O Mênio dominou a bola. Escapuliu, segura o goleiro Dom. Sai jogando com Rafinha. Rafinha atrás para Lugano. Lugano. Joga a bola aqui pra fora. É lateral de graça pro time do Churreal. Ceará na cobrança. Ceará pra Cal. Cal perde a bola pra Mauri. Tenta ainda ganhar por baixo, fez falta. Ele perdeu e na sequência por baixo fez falta no Mauri. Lugano na cobrança. Ela vai caindo dentro da área, tira Rafael, sobe Mênio, completa, rebota de Rafinha, toca, ela vai ficando com o time do Churreal. Esse é o Ceará, olha pra frente, pisa na bola Ceará, categoria, inverte o jogo lá pra Fernandinho, marcação do Fabrício, toca atrás, pra Laba, Laba domina, vai o zagueirão, ninguém na marcação, o Laba olha pra frente e tenta a ligação direta, é pra Everton, sobe bem Pascoal e tira, a bola vai sobrar com o Cleicinho, ele, Mênio, falta do Mênio. Pascoal na cobrança da falta. Ele joga a bola ali no fundo procurando o Fabrício. Aí o Fernandinho antecipou. O Fabrício cometeu falta. Já bate o Laba. Fernandinho devolve bola para Laba. Laba levanta a cabeça. Tenta a jogada, ligação direta lá para Everton. Ficou no chão. Aí o Pascoal vem tirando tudo. Joga a bola pro alto. Ela não saiu, não. Mênio tenta o domínio. Lipe ficou com ela. Fabrício, para Lipe. Aperta a marcação, Churreal. Tenta ganhar. Na sequência, lateral ou foi falta? Vamos ver o que o árbitro marcou ali. A posse de bola é para o Churreal. E é lateral, né? Lateral, Fernandinho na cobrança, 35, estamos agora nos acréscimos, tira a defesa, tirou bem o Pascoal, lateral vai cobrar a equipe do Churreal, bola do Mene na área, raspada de cabeça ali no meio do caminho, foi o Cal que tocou, quase que ela fica pro Everton na pequena área, tirou a defesa, é lateral escanteio, vamos ver o que o árbitro marcou ali, é mais um lateral, praticamente um escanteio, é o latereio. Vai Fernandinho tomando distância, vai jogar a bola no barulho, Fernandinho levanta, corta, tirou bem a defesa, a bola fica com o Churreal na entrada, área, Paulinho fez o giro lá, o Cal é falta nele, falta perigosíssima na entrada da área, mais uma falta para o Churreal, barreira ali montada pelo Dom, vamos ver quem vai, 37, vai para a bola, é Paulista, hein, bateu! Gol!
final! Parece que jogou a bola com as mãos! Morreu no ângulo! Acordou a coruja no campo do 10 de novembro! 37 minutos, o cara também tem faro de gol, fede a gol, Paulista! Que cobrança sensacional! Donso ficou olhando! Diminui o Churreal, tá no jogo! Um para o Churreal, dois para o Melancia, Paulista é o nome do gol! E aos 38 minutos, Alexandre Ramalho encerra o primeiro tempo! Um para o Churreal, golaço do Paulista, dois para a equipe do Melancia, Paulinho Balada e Paulo Roque. Vamos com as entrevistas no intervalo do jogo, Arena Esportes, todo mundo vê. Intervalo de jogo, do meu lado, o cara que fez o gol pelo lado do Churreal, um gol não, um golaço. Que cobrança, pareceu que você colocou a bola com as mãos, que facilidade de bater, parabéns pelo gol. E o que o time precisa melhorar para entrar no jogo, no segundo tempo, para buscar o resultado, Paulista? Boa noite a todos. Graças a Deus eu fui feliz ali na falta. Pude marcar um gol ali que nos mantém vivos na competição. Né? A gente sabe que em uma final contra uma grande equipe, sair perdendo dois gols logo de cara, a gente sabe que é difícil, mas a gente tem qualidade e capacidade para chegar no segundo tempo e reverter o placar. Agora é conversar, analisar onde cometemos falhas para não cometer no segundo tempo, voltar melhor e fazer os gols necessários para, se Deus quiser, sair com o título. Agora mais um craque, né? O cara que fez o segundo gol da equipe do Melancia, o Paulo Roque. Paulo, me conta, que jogada ensaiada ali do time. Enganou todo mundo, que todo mundo pensava que o Léo do Pino ia bater a falta, né? Aí o Fabrício rolou para você e você, esperto, fez o gol. É verdade, né, velho? Eu jogo com os caras há bastante tempo. Eu sei pelo olhar o que eles vão fazer. E é isso, né, velho? A gente pôde botar em prática aí ao longo desses anos o que a gente vem fazendo. E se Deus quiser agora, né, manter a pegada, levar um gol no finalzinho agora, quebrou o time da gente, mas é isso, é futebol, né? Não tem uma final fácil, então vamos para o segundo tempo, se Deus quiser, buscar o título. Comigo na volta do segundo tempo, o zagueirão Lugano. Lugano, time tem a melhor defesa da competição. Pena que tomou aquele gol no finalzinho, uma bela cobrança do Paulista. E como é que o time tem que voltar para conseguir o título, confirmar essa vitória? Boa noite. Ali foi uma felicidade dele, né? Bela batida, ele é um grande jogador. Mas ainda estamos com resultado, né? Consequentemente, eles vão ter que vir para cima, que eles estão com resultado atrás. Mas a gente vai fazer o que pode, porque só tem esse jogo e a gente precisa do título. Time do Churreal voltando para a segunda etapa, comigo o zagueirão Laba. Laba, primeiro tempo, o time saiu atrás e agora tem que fazer o quê para ir em busca desse resultado e conquistar o título? Primeiro tempo, infelizmente, a gente saiu atrás do placar, teve uma desatenção ali, mas é de jogo, né? A gente fez o gol no finalzinho, cresceu, começou a jogar, botar a bola no chão, aí a gente foi e fez o gol. E a gente vai voltar melhor para tentar empatar e virar para ser campeão. Tamo junto. Vai apitar Alexandre Ramalho. Apita, o árbitro tem bola rolando, últimos 35 minutos. Se o jogo terminar, empate, vamos para os pênaltis. Lá vai Paulo Roque, tenta a jogada para Fabrício, falta nele. Camisa 45 do Churreal em campo. @45, vamos ver quem aqui é o Sapinho, né? Sapinho 45. 45, Sapinho. 83, o Caio César também em campo. A gente vai identificando os jogadores aí na mudança do técnico Ralf. Léo do Pina na cobrança da falta. Primeira falta do segundo tempo. Vai jogar a bola no barulho. Vai Léo do Pina, autoriza o árbitro. Fica ali Sapinho, único na barreira. Autoriza o árbitro. Demora lá o Léo do Pina. Fica sinalizando. Léo do Pina. Que é isso, Léo do Pina? Agora Léo do Pina desafinou, hein? Passe totalmente errado pra ninguém. Lateral bate Rafael, Rafael pra Webton. Lá vai o Webton. Recua pra Rafael. Rafael dá um chutão pro combo de ataque. Tirou pra trás Rafinha. Toca Pascoal de cabeça. Sapinho. Rolou pra Everton. Passa do Paulista. Bola na área. Ganha o Sapinho, vai empatar!
pega, Dom, perde o gol, Sapinho! A zaga falhou, Sapinho ganhou, que é isso? Cara a cara com o goleiro Dom, ele perde o gol! Confere o replay! Com um minuto, teve a chance do empate, o Churreal! E lá vem o Melancia. Bola fica ali no meio, Laba tira, sobra com o Fabrício. Fabrício tenta ir pro fundo, ele e Laba. Aí chegou o Sapinho, coloca pra lateral. Lateral vai cobrar Lipe. Lipe arremessa. Paulo Roque mata na caixa, de coxa, devolve pra Lipe. Segurou, tá no chão, falta do Sapinho. Já batido? A tentativa lá do passe do Fabrício pro Paulo Roque, a bola foi para fora. É só tiro de meta para a equipe do Churreal. Bate lá o goleirão Dodô. Toca de cabeça Cleicinho. Sobra com Léo Balada. Para Paulo Roque, não consegue a devolução, segura Dodô. O time do Melancia é o mesmo, né? Nenhuma alteração no time do Melancia, do técnico Léo. Já o time do Churreal, duas alterações. Lá vai Paulista. Solta a bola lá tentando pela direita. É só lateral, já bate o time do Churreal. Tira Lugano. Ela vai subindo ali na intermediária. Toca de cabeça o Paulo Roque. Chegou firme lá o Cal, segue o jogo. Ficou no chão, sobra com o Webton. Webton para Mênio, tabelinha para o Webton. Ai, acabou escorregando. Tira Rafinha, completa Paulinho Balada de cabeça. Não tem ninguém. Cal fica atrás com ela. Cal entrega a bola aqui. Bola, bolão ali. Vai tocando o time do Churreal. Falta no Ceará. Pegaram lá o Ceará. E o Ceará chegou para cima do Paulo Roque. Paulo Roque ficou no chão. São experientes os jogadores, rodados no futebol de várzea, vários títulos. Mas tá tudo ok lá. Vai Ceará, joga a bola pra dentro da área. A bola vai passando, proteção do Lipe. É só tiro de meta. Vai bater tiro de meta o goleiro Dom. Bate com força. Aí categoria tipo futebol lá do Ceará. De peito para Mênio. Tira a defesa. A bola sobra com Paulinho Balada. Paulinho Balada carregou e entregou para Rafinha. Rafinha vai para o fundo. Chegou bem na marcação a defesa. Por baixo, tocando bola para lateral. Foi o Rafael que estava lá junto. Lateral para a equipe do Melancia. Melancia vai jogar essa bola na área. No latereio. Sem pressa nenhuma, né? Vai jogar do lado do Melancia. É o Amauri. Vai jogar a bola para dentro da área. Amauri, cruzamento da pequena área. Tirou a defesa. Ela vai sobrar fora da área. Biteco ficou no chão. Tá legal. Chute pro gol do Amauri. Tava tudo legal, hein? Bola foi para fora. Tiro de meta. Sobe, toca de cabeça a defesa do Melancia. Na sequência, bola vai para fora. Bate o time do Melancia, tentativa, foi o Churreal, né, que estava tentando, falta lá do Amauri, levantou o pé demais, disse o árbitro. Vai para a bola, Cal, vai autorizar o árbitro, vai Cal, correu para a bola, pé direito do Cal, bateu na barreira. Todo o banco do Churreal reclamou, né, que a barreira adiantou. Aí Léo do Pina tenta dominar, chegou Laba, rouba a bola do Léo do Pina, carrega Laba, o zagueirão, Pascoal, antecipa e tira, joga a bola pro campo de ataque, tá impedido, não vale, o Paulinho Balada. Impugnado o lance do Melancia. A cobrar tiro de meta, Dodô. Goleirão, tiro de meta não, né, um impedimento. Dodô bate na entrada da área, sobe, toca de cabeça. Ficou no chão o jogador do Melancia, tá? Segue o jogo. Lá vai o Churreal. Ceará ganhou, levantou, cortou Lipe, sobrou Sapinho, dominou, bateu pro gol, explode na defesa. Rebota do Churreal que pressiona no segundo tempo. Lá vem Rafael, zagueirão. Rafael segurou, perde bola pra Fabrício. Na sequência, o Webton por baixo, colocou pra lateral. O jogo no segundo tempo é outro, hein? O jogo fica mais duro. E o árbitro precisa ter o comando no jogo. Tá 2-1 no placar. Lembrando que essas equipes se enfrentaram na primeira fase, né? Caíram na mesma chave. No grupo B. Aliás, no grupo... É isso mesmo, no grupo B caíram...
No mesmo grupo, Churreal e Melancia. E o Melancia venceu, né? 2-1 na primeira fase. Lateral já cobrado, tirou a defesa. Foram 16 equipes participantes na competição. Na sequência ali, tenta o time do Melancia, reclamou pela falta, não houve isso o árbitro. Lateral para o Churreal. No grupo A, Azulzinho, que ainda continua o atual campeão, né? Daqui a alguns minutos vamos conhecer o novo campeão. Olha o Paulo Roque! Falta de seu árbitro, falta do Rafael, que fica a pé da vida. Paulo Roque ficou no chão, falta, marcou o árbitro. Toma a distância, Léo do Pina. Autorizado, Léo do Pina, demora um pouco, vai pra bola, bateu na barreira. Rebote ainda é do time do Melancia, pediu falta, Léo do Pina não foi na bola. Que é isso, Léo? Esperou pelo apito do árbitro, é contra-ataque do Churreal. Ai, adiantou demais, chega tirando a defesa. Adiantou muito lá o Caio César. Vai bater lateral o time do Churreal. Quem vai pra bola é o Laba. Arremesso lateral do Laba, vai jogar a bola na área no latereio. Vai Laba, arremesso, tira Lugano. Fora da área, rebote é do Ceará. Aí acaba perdendo, tirou a defesa do Melancia, completa o Ebiton. A bola caiu, boa jogada, é do camisa 50, o Biteco tenta o passe, tirou a defesa. Aí o time do Melancia ficou com ela. Que passe de calcanhar no Léo do Pina. Pra Paulo Roque, pra Fabrício. Para Paulinho, balada, tá legal, tirou o goleiro. Queriam falta, segue o jogo, é só lateral. Lateral, posse de bola já cobrado, lá vem o time do Melancia. Léo do Pina ficou no chão, nada houve. O árbitro tá tendo um trabalho nesse segundo tempo, hein? Que trabalho tem o Alexandre Ramalho. Vai Léo do Pina, autoriza o árbitro pra bola bater. O Arena Esportes, todo mundo vê. A bola sobe ali no círculo central, tocada de cabeça. Paulinho Balada, Paulo Roque, dominou de chaleira, tentou o passe para Léo do Pina, subiu, Dodô segura. Aí o Dodô tenta sair com os braços, vê todo mundo marcado. E agora ele vai dar um chutão pro campo de ataque, tem outra bola ali no campo. Toca de cabeça, ficou no chão, o jogador do Churreal, tá valendo tudo. A Mauri prendeu a Mauri, saiu do Eliazar, tenta o passe para Paulo Roque. Ele Laba, ficou no chão, falta em cima do Paulo Roque. Três na barreira, lá coloca o Dodô. Léo do Pina bateu para fora. Dodô acompanha. Lá vai Laba. Perdeu para Fabrício, Fabrício de calcanhar para Paulo Roque, protegeu. Paulo Roque deixou atrás para Biel, tenta o passe. A bola acabou tocando. E a bola saiu, tocou no Biteco. Devolução pro time do Melancia. Olha lá, o Laba entrou duro e ficou pé da vida e cartão amarelo para Laba, hein? Continua reclamando com a arbitragem. O Laba cometeu falta para cima do Biel que acabou de entrar. Léo do Pina vai deixar, Rafinha cruzou, tira a defesa, vai sobrar com o Léo do Pina, protege e ela saiu, é lateral para o Melancia. E vai gastando aqueles tempos preciosos. Vai a Mauri, jogou a bola pequena área, ficou viva, brigou Biel, vai sobrar com a Mauri, bateu pro gol. A Paulo Roque tá legal, bateu, defesaça de Dodô! Paulo Roque dominou, girou, Dodô fez uma defesaça, tava legal Paulo Roque. Que chance o Melancia de fazer o terceiro. Bola na pequena área, Dodô salva, ia ser gol olímpico de Rafinha. Sensacional Dodô, a bola entrando, ia ser gol olímpico do Rafinha. Que cobrança. Vai de novo Rafinha. Vai pra bola, Rafinha. Bateu agora muito aberto. A bola vai muito forte. É lateral do outro lado. Aí bateu lateral o time do Churreal. Domina. Esse aí é o Caio César. Perdeu bola. Vai Fabrício. Rolou. Paulinho Balada. Tá impedido, Paulinho Balada. Dodô na cobrança. Dodô bate forte, ela vai pingar já dentro da área. Sobe Pascoal e tira. Rebote é do Melancia. Saída de jogo, Eliazar cometeu falta para cima do Rafinha.
Falta! Vai pra bola, Lugano! Lugano bateu, bola com muita força, vai sobrar com o Biel, mas chega primeiro o Cal. Cal, rola a bola para Sapinho, chegou primeiro, toca de cabeça o Paulo Roque, ela vai ficar com o Paulo Roque, matou na caixa, de chaleira, que é isso, categoria, tira ali no meio do caminho o Biteco, sobra com a Mauri para Léo do Pina, por elevação, é para Paulo Roque, sai do gol, Dodô e segura, pega bem o goleirão Dodô, já rapidamente tenta a ligação direta, chegou, marcação em cima, ali na jogada foi o Felipe, a bola vai sobrando com o time do Melancia, ficou no chão, não houve nada, hein, não houve nada, ganha lateral, Churreal, vai pra bola Eliazar, deixou a bola ali na cobrança do lateral pelo Ebiton, que deixa pro Laba, é um deixando pro outro, vai Laba, na cobrança do lateral, bola na pequena área, Lugano para trás, segura Dom. E na sequência, falta em cima do goleirão Dom, falta do Biteco. Bate bola a equipe do Melancia, tirou a defesa. Bola vai sobrando, é com o Cleicinho, Cleicinho para Rafinha. Rafinha deixou a bola ali, pra, brigou. Ficou no chão, Paulo Roque, segue o jogo, tirou a defesa. A bola vai sair na lateral. Bate lateral, o time do Melancia, a bola vai sobrar com Laba. Laba aí, Léo do Pina. Laba protege, ela vai saindo em tiro de meta. 22! 22, faltam 13, fora os acréscimos, tem muita bola pra rolar ainda aqui. Bola forte, Paulinho tenta dominar, Paulista. Chegou bem o Biel. Não disse que saiu, não. A bola ficou com o Paulo Roque. Rolou, bola para Mauri. A Mauri de cabeça tirou o Cal. Sobra com o Paulo Roque. Paulo Roque domina. Paulo embalada. De peito para Léo do Pina. Biel passou. Léo do Pina segura. Para Paulo embalada. Para Biel. Entrou. Bateu cruzado. Tira a defesa. Aí o Sapinho completa. A bola vai sobrar com Rafinha. Pressão do Melancia. Rafinha jogou a bola na entrada da área. Dominou. Biel escapuliu. Tirou o Sapinho. Vai brigar pela bola ali. Na sequência, tava ali o Caio César. Ficou no chão. Tá valendo tudo. Também vem o Eric. Aí agora marca toque de mão. É posse de bola pro Churreal. Tá valendo tudo. Vai bater falta o goleiro Dodô. Vai todo mundo lá pra frente. Dodô bate a bola pingando dentro da área. Lugano subiu e tira. Rebote fora da área do time do Churreal. Esse aí é Eliazar. Deixou a bola de lado. O Elberton bateu a bola na área. Toque de cabeça do Laba. Tirou a defesa. Olha o Cal. Bateu pro gol cruzado. Tirou Lugano. Rafinha pedindo um toque de mão. Segue o jogo. Aí o Amaury ficou com ela. Amaury para Paulinho Balada. Por baixo, bem Eric. Aí o Eric, abertura. A bola foi para fora, lateral. Diogo não tá no chão não, né? Lateral. Lateral vai cobrar Biel. Biel na cobrança lateral, 25 minutos e meio. Vai Biel, para Bi, devolve para Biel. Biel levanta, dá um chutão lá pro comando de ataque. Paulinho Balada, ali acho que tá ali na jogada, o chute cruzado. Ela vai passando por todo mundo. Vai sobrar lá, o goleiro Dodô saiu do gol, hein? Proteção e a bola vai saindo. É só lateral. Lateral, posse de bola. É para a equipe do Churreal. Tira a defesa. Rebote do Melancia por baixo, tirou Cal. Na sequência, ficou no chão a Mauri. Tá legal. Bola enfiada aqui pra Felipe. Cortou a defesa. Aí ficou no meio. Eric subiu, tirou a defesa. É o pra lá e pra cá, é terrível. A bola não para. O Bi agora deu um chutão pra lateral. O Tubarão tá em campo, né? Tubarão 26, um time do Melancia também em campo. Lá vai Paulista. Rolou. É pra Sapinho, devolução. A bola vai passando, segura Dom. Segura Dom. Quem foi embora foi o Paulo Roque, né? Foi embora para a entrada do Tubarão com a 26 lá no time do Melancia. Dom segura, dá um chutão para brigar os atacantes, toca de cabeça para trás. Isso, segura. O toque do Lava para trás, Dodô segura. Aí o Dodô dá outro chutão. Rafinha vai tentar dominar, não consegue. Em cima dele lá o Caio César. Ganhou lateral o time do Churreal. Caio César
vai deixar pro Laba. O Laba tem força nos braços. O zagueirão Laba vai botar a bola na área. Atrás do gol do empate, o time do Churreal. Vai Laba. Olha quanta gente na área. Laba levantou, o toque de cabeça, vai sobrar para Paulista, chegou Biel primeiro, tira arrebentando Léo do Pina, ele contra Eric, proteção, Léo do Pina, falta em cima do Eric, reclamação agora do banco para cima do assistente aqui, ó, o árbitro assistente, o Max Aurelino, né? Aurelino, que pressão pra cima dele agora, meu amigo. 29 minutos. Faz Sapinho, joga a bola na pequena área. Donde soco tira. Rebote de Eliazar, bate contra a marcação, sobra com o Ebiton, bola na área. Tirou Lugano, fica na entrada da área. Falta do Caio César. Meia hora. Chegamos àquele ponto crítico do jogo, reta final. Vamos até 35, fora os acréscimos. Lá vai Dom, bate a bola pra dentro da área. O toque de cabeça ali do Tubarão com o Rafael, afasta Laba. Aí o Eric também toca de cabeça, Bi, pra Biel. Biel pelo alto, é pra Tubarão, tenta dominar, escapuliu. Paulinho balada pra Tubarão, invadiu a área. Tubarão bateu pra fora, bateu por muito alta. Adiantou demais o Tubarão. Bate tiro de meta o time do Churreal. Toca de cabeça lá o Henrique, ficou no chão, queria falta em cima lá do Henrique. Tá valendo tudo, disse o árbitro. Vai Laba na cobrança do lateral, bate forte com os braços Laba, tem uma força incrível nesses braços, o zagueirão Laba. Vai ele na cobrança lateral, olha o impulso, bola pra dentro da área, tirou a defesa. É mais um lateral pro Churreal, é pressão do time do Pacheco. Laba na área, tira de novo a defesa. A melhor do campeonato até agora, com 3 gols tomados. Esse é o Eric. Domina Eric. Levantamento, vai passando. Sobrou, Caio César. Puxou, pé direito, bateu pro gol. A bola sobrou dentro da área. Vai fazer, ficou no chão. Nada houve, disse o árbitro. Queria um pênalti. Fecha o tempo pra cima do Alexandre Ramalho. Tá impedido o ataque do Melancia. Olha lá, Tubarão e Dodô. Fecha o tempo pra cima do árbitro, hein? Fecha o tempo pra cima da arbitragem. Jogo tá parado no lance em que o Churreal reclama muito de pênalti. Fecha o tempo agora no campo do 10 de novembro, 32 minutos. Torcedor, estamos de volta aqui para informar que o jogo foi paralisado aos 32 minutos, depois de um lance polêmico ali dentro da área. O árbitro não marcou pênalti e jogadores, comissão técnica, torcedores do Churreal invadiu o gramado, foram para cima da arbitragem e foi identificado que uma agressão foi posta ao árbitro Alexandre Ramalho. Identificado pela comissão, pela organização da competição, que essa pessoa era do Churreal. Então o regulamento diz que a agressão ao árbitro é totalmente proibida. Então com isso, o time do Melancia é o campeão da Copa Totó 2024 de forma invicta. Primeira vez que participa da competição e leva o título. A gente vai conferir daqui a pouquinho a entrega do troféu para a equipe do Melancia. Com a gente aqui o Iveson e o Watson, organizadores da competição da Copa Totó 2024. Iveson, chega ao fim a Copa Totó com o Melancia campeão. Dá um resumo aqui para todos que acompanham a competição. A competição foi de grande nível, né? Infelizmente teve esse fato aí, mas não vai apagar o que foi a competição, o brilho, entendeu? Grandes equipes, grandes jogos, entendeu? Grandes gols durante a competição. E a equipe do Melancia, ela foi campeã por mérito. Ela não foi campeã, não foi por nada de nenhum ajeitado, ela foi campeã por mérito. E a gente só tem a parabenizar a equipe do Melancia pelo título. Agora com o Adson, também um dos organizadores. Adson,
O campeonato chegou ao fim, o Melancia campeão. Só para explicar para o torcedor, né, que ficou essa confusão no final do jogo, aquela dúvida se houve pênalti ou não, o árbitro não marcou, mas aí invadiram torcedores, comissão técnica, jogador do banco de reserva, e houve uma agressão, né, o árbitro. Isso não pode estar no regulamento e por isso o Melancia foi campeão. Isso, a Copa Totó, né, ela não aceita nenhum ato de indisciplina, nem dos atletas, nem da comissão e muito menos de pessoas, torcedores simpatizantes de equipes. Então, durante um fato duvidoso, onde isso é interpretativo do árbitro, a gente não tem nada a ver com a questão da arbitragem, tanto é que a gente, para poder organizar, a gente contrata uma associação neutra para poder isentar a gente de qualquer responsabilidade, questão de pessoas indicativas. Então, o que acontece? O árbitro sinalizou que houve agressão e ele identificou através de uma imagem o agressor. E esse agressor foi identificado como uma pessoa que faz parte da equipe do Chu Real, que ele é residente do Pacheco. E isso daí caracterizou para ele o fim da partida, porque houve a agressão, né? Então acaba que a gente, finalizando o fim da partida, que já estava entrando para o tempo de acréscimo, mas também nada vai apagar o brilho que tem a competição. A competição, a gente sabe e todos conhecem o nível da competição. Para poder vir aqui, para ganhar, ele tem que vir querendo competir. Se vier na intenção de confusão, realmente eles não vão encontrar, porque a gente tenta amarrar o regulamento de todas as formas. A gente, da organização, a gente fica o máximo neutro possível, que a gente não participa de nenhuma equipe, justamente para a gente ser neutro. Então, uma vez que a gente está na organização, a gente não pode participar de nenhuma equipe. E isso faz com que a gente tenha neutralidade no processo. Já tem alguma programação para a Copa Totó 2025? Alguma data para reunião com as equipes, Atos? Isso, a Copa Totó do ano seguinte, a gente sempre inicia a divulgar em novembro, né? Em dezembro faz a primeira reunião, para passar janeiro e fevereiro aí na fase de inscrição, e inicia sempre após o carnaval, porque a gente inicia após o carnaval e não tem parada, para que a gente possa dar continuidade no processo. Mas a gente está aí iniciando amanhã na Copa Totó Quarentão, onde tem 12 equipes, e a gente está entrando aí dando o pontapé inicial. Logo em seguida dela tem a Cinquentão, que a gente já teve o ano passado, que teve o Come Guia do Pacheco, que foi campeão. E esse ano aí o novo Quarentão, que vem com uma expectativa nova de bons jogos. 1, 2, 3, 4!